essa é a primeira manhã ali na terra de Jerusalém. E aí eu tô me preparando para sair em campo para nossa primeira caminhada e conhecer na luz do dia o que é sagrado na Terra Santa. Quer dizer, poder ver de tudo o que eu puder ver, tudo que eu tiver acesso. Aqui é aquela mesma vista que a gente viu ontem à noite, só que de dia. Vê só o dono da rocha. Olha só que espetáculo. Quer dizer, o meu sonho é o sonho de muita gente poder ver isso de perto. Vou dar um zoom, como eu fiz ontem. Olha só que legal. Vou me esforçar para tentar filmar lá de perto. Não sei se vai ser fácil, se eu vou conseguir, mas eu vou me esforçar. Como a gente fez isso ontem, vamos acompanhar o muro. Dá só uma olhada. Então o muro vai longe, já se estende. Que é realmente uma cidade murada. No entanto, esses muros que a gente está vendo, boa parte dele é um tanto recente, se comparado com o Hotel Maravilha. Mas ainda assim tem muita história para contar. Olha quantas edificações interessantes. Olha só. Como a gente viu ontem, o cemitério judaico aqui. Inscrições em hebraico, por exemplo, sai daqui do Mordecai correndo. Nicarino de Rubit, por exemplo. Mas não ninguém que eu conheço, somente para registrar. Lá aos pés do muro, você também vai ver alguns sepulcros. Estrada. Pois é, a gente vai ver um pouco disso e acredito que um pouco mais hoje. Até lá. Passamos pela barreira sem nenhum problema. This is Walmart, the world. For security. Ok, ok. Israel, Palestina. Esse aqui é o muro, ele está me informando que é um muro construído para a segurança dos dois países. Do lado que nós estamos transitando, Israel, e do outro lado do muro é Palestina. Um muro de distância de um país para o outro. A espessura de um muro. Look, this is for security. Israel policeman. Okay. Look this here. Interessante, né? Therefore, this policeman, Israeli policeman.
mazzati shalafa. Mais simples. Mazzati shalafa.
placas em árabes. Até agora nenhum caractere em hebraico. Por isso a minha dúvida. Mas ainda é Israel aqui. Palestina. Ok. Acabamos de sair do território israelense e agora já estamos no território palestino. Então a minha suspeita foi fundamentada agora. Hebron. Ah! Todos os lugares aqui, a nossa volta é a cidade de Hebron, onde se encontra nessa cidade o túmulo do pai Abraão que a gente está indo lá.
parece muito, né? Uma rua com outra, um lugar com outro. Se eu tivesse a pé aqui, juraria que estava no Monte das Oliveiras. Mas não, estou na Palestina, na cidade de Hebron, indo em direção ao túmulo de Abraão. Depois de ter caminhado uns 20 minutos, chegamos na entrada do Kever Avraham, sepultura de Avraham, onde originalmente era a caverna de Macpela, comprada pelos filhos de Het, pois nos tempos modernos adornada com uma construção nova. Não sei se vou poder falar muito lá dentro, mas faz a cobertura das informações e comenta depois. Que interessante. Por isso eu também não esperava. Que verifica.
Nossa, nossa. Essa aqui é verídica. A tumba de Rebeca. Olha só. Até tem um espetáculo. Tudo muito bem feito, muito bonito. Ali nós temos a inscrição. Isaac. Essa é a tumba de Isaac. Isaac. Aqui não dá para ver muita coisa, mas olha só. Isaac tem algo. Então estamos dentro de um complexo de Abraham. Abraham. É, Aziz, mas é. זה קבר אברהם. אברהם. חכה בו שלוש ארבע דקות בשבילך, אני מבלי על זה. אוקיי. זה קבר אברהם. Nada do lado palestino. É a sepultura deles. A gente está no lado israelense. Aqui algumas inscrições na parede, ornado com orações. Temos um espaço para orações aqui. Essa é a sepultura de Abraão. Abraão Avino está sepultado aqui. Interessante, né? São espaço para orações. Sermões são proferidos aqui. Ali certamente seria o lugar onde o orador se posiciona. Esse aqui é o Mimbar, o lugar de pronunciação do rei Saladino. Mais de perto, o rei de Jerusalém, sob domínio muçulmano. Olha como ricamente decorado isso aqui. Essas inscrições não são desenhadas, elas são esculpidas. Original, me disse o Aziz. Mimbar Saladin, original. Uma inscrição lá em cima. Espetacular, Aziz. Espetacular. Estou dando uma gala aqui. Descida. Muitos livros, se forem. Nessa aqui, lugar que as mulheres ficam para a oração. Sara. Aziz, uma caralho lá. Eu vejo. São as pessoas fazem suas orações. Nós estamos aqui no túmulo de Sara. E chegamos ao final desse nosso passeio. Então, estou muito feliz por estar aqui. A gente vai seguir no caminho de volta. A gente se vê daqui a pouco. Shalom. Leite.
gato con il shiru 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 la mele. Beato vonim, shiru, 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 shiru la mele. Beato vonim, shiru, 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 shiru la mele.